Vamos de mais um vlog, né? Aqui já são quase 10 horas, gente. Não é que. Não, André, quase 10 horas nada. Já são. É, quase 10 horas mesmo. 9h54. André tá aqui, gente, ó, todo. Eita, André, levei sua camisa pra lavar. Ah, não, tá aqui, ó. André tá toda à vontade, gente. Hoje aqui, ó, vocês viram, né? Fazendo massa aqui de. Sem camisa, ó, lá as costas dele, ó. Não mostra as costas desenhadas, não. Olha lá, ele falou, gente, não mostre minhas costas desenhadas, não. Que tatuagem. Tatuagem, que tatuagem. Aí, gente, assim, acordamos cedo hoje, mas estava aqui arrumando uns tijolos ali, arrumando outras coisas, só agora, e também meu celular estava carregando. E assim, gente, aí só agora que eu vou começar a mexer assim mais firme. E outra coisa também que eu tô olhando, parece que vai chover, Andrei. Vai Tá, chover. tá parecendo um pouco. Choveu, gente, a noite inteira. Inteira, choveu. André tá fazendo a massa para fazer um concreto para jogar aqui, ó, gente, no na base. A de ontem que ele jogou secou, tá assim, ó. E aí ele tá fazendo mais para jogar na base inteirinha, ó. Livrar das roupas. Que pô fogo. E aí eu vou deixar essas aqui. André, você pegou aquela outra vasilha, você usou? Ah, você usou ela ontem, né? Uai, André, é uma boa ideia, viu? Levei as calças para colocar lá no arame primeiro, né? Porque senão ia ficar muito pesada para me levar. Mas até que foi rápido por conta que as roupas estavam mole, né? A sujeira, que já que tinha ficado de molho, agora eu vou colocar no arame. Uva já. Ó, eu coloquei já as calças aqui, porque senão elas vinham muito pesadas para mim trazer também. Ah, mesmo que chova aqui, mas pelo menos as roupas vai estar no arame. Então, tá bom. Gente, roupa no arame, graças a Deus. Uma coisa que não falta aqui na roça é arame, gente, para secar a roupa. O bom é isso. E eu tava achando que ia chover, mas parece que o sol tá abrindo agora. Que bom, porque ali, gente, tá cheio de concreto na base. Se chover, a gente tá frito. Mas ficou aqui, ó, gente. Até que consegui. Eu até que consegui. Deixa eu colocar essa vasilha aqui pra arrumar a imagem. Deixar as roupas limpinhas. Achei que eu não ia conseguir, não. Porque pense numas roupas que estavam sujas, principalmente as calças de André. Pra lavar, mas ficaram limpinhas, né? Que a gente tá sem lenha aqui. A André falou: não, vai chover. Eu vou logo arrumando a lenha. Mas você viu que não vai chover? Tava não. Hã? Oh,
Não tá não, tava. Tá. Agora não tá mais não. Agora achou. Agora encontrou a lenha. Tava longe. Tava aqui do lado, uai. Olá, tava bem aqui, gente, esse pau. E ele tá falando que tava longe. Ele é ó, tá vendo, gente? O André colocou concreto em tudo. Vou jogar água, gente, lá no banheiro pra tirar o barro, né? Pra deixar ele, não deixar ele tão sujo, né? Mas ele não tá sujo, não. Parece, gente, por conta do piso, né? Que é bem manchadinho e tudo, mas ele não tá sujo, não. Ele tá limpo. Deixa eu pegar aqui o sabão. Eu já deixo aqui, ó. Na janelinha. E jogo só uma água nele. Eu joguei sabão em pó também, o que eu usei pra lavar as roupas. É, eu joguei aqui. Agora eu vou tirar essa sujeirinha e já vou lavar os pratos. A previsão é esses pau pegar e ficar 15 dias queimando. Né? Achei que eles estão grossos. É rezar pra ele pegar. Ó, gente, já lavei os pratos, graças a Deus, porque esses pratos tava fazendo muita bagunça. Agora eu já vou colocar aqui, gente, o macarrão no fogo. André arrumou o fogo, mas não pegou muito bem, não. Mas vamos ver o que que vai dar. Vou... Eu esqueci dele. Esqueceu? Colocar... Onde é? Uai, como assim? Vem um caminhão pra cá, é? Nossa, mas o barulho parece tão perto. Ai, chega. Tá bom. Ai, ai. Esses pratos aqui, depois que secar, eu vou e guardo eles. A cuscuzeira, gente, eu não tirei o carvão todo. Eu tirei só essa metade aqui. Mas à noite ou amanhã eu vou tentar tirar esse carvão todo. Ele sai fácil até. Mas é impressionante, gente. Ó, esse carvão aqui que ficou aqui, ó. Ele não suja a mão mais, ó. Ele não sai. Ó, já ferveu, gente, a água. Eu tinha até esquecido de colocar o sal. Eu coloquei agora. Eu vou fazer, acho que menos de meio pacote só. É pra mim, André. André come pouco. E aí, eu vou fazer um pouquinho só. Ó. Só esse aqui. A gente trouxe um pacote desse macarrão ali do Penny. Tinha parafuso. E o... Tinha, só que tava no outro lado. Eu não tenho, gente, aqui molho de tomate pra poder fazer o macarrão. Mas eu coloquei aqui colorau, tomate, chimichurri e outros temperinhos também. Agora eu vou refogar aqui e vou fazer o molho pra passar no macarrão. Mas olha a cor, gente, que já tá... Eu amei aquele colorau que eu comprei na compra de mês. Ele é muito caro até, achei caro, mas assim, ele é muito bom. O carrão foi esse aqui, ó. Tá uma quantidade até boa, que dá pra mim e pra André também. O colorau, gente, foi esse aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Olha, achei ele com a cor, gente, muito boa. Tem tempo que eu não compro um colorau tão bom como foi esse aqui. Muito bom. O molho ficou pronto e... Ó, tá parecendo, tá nem parecendo, assim, não tá nem mostrando que não foi feito com extrato de tomate, ó. Ficou até bonito também. Vou colocar aqui o macarrão. Todo. Ó. Aí é gostoso, ó.
Ficou bonita, igual como se fosse com extrato mesmo, ó. Pronto, nosso almoço está pronto. Esquentei só o feijão, a carne também tá aqui, eu já esquentei. E agora o macarrão, olha, gente, ficou bom. Ficou bem bonito também, ó. E a carne é essa, gente. Vocês lembram que eu fiz essa carne? Nossa, que fumaça! Toda no óleo? Ainda tá rolando essa carne aqui, ó. E o macarrão, André, tá bonito? Tá bonito, não tá? Tá, André, tá gostoso. Acabei de experimentar também, ó. Tá muito gostoso. Agora vamos almoçar, né? Não vou nem fazer salada, nada disso. Tem macarrão, não precisa nem de salada. E agora são 1h10, já almoçamos, descansamos um pouquinho. Deu até um sereno, começou a serenar, mas já parou, né? O tempo abriu de novo, não tá, acho que não vai chover por enquanto. Aí já vamos agora fazer a primeira massa já, para começar já a fazer essa parte aqui. O bom, gente, é que assim, se tivesse chovido uma chuva forte, teria descido tudo aqui, ó. Mas já tá firme aqui, graças a Deus. A chuva foi só aquele sereninho, mas parecendo tipo garoa. Aí agora eu já vou já trazer a areia para aqui, já pra gente poder fazer a massa. André, você traz o cimento, viu? Tinha arrumado esse cantinho aqui já, ó, pra gente poder fazer a massa. Tanto, ó, com a chuvinha que deu, gente, eu nem tirei as roupas do arame, porque foi uma chuva que, assim, não parecia que era uma chuva muito molhada, né? Foi mais um sereninho. E as roupas, ó, por isso que é bom ter espaço, gente, pra secar a roupa. Essa parte aqui já tá até seca, ó, só aqui embaixo que tá molhada. Essa daqui é a mesma coisa, tá vendo? Eu vou até virar ela o contrário, ó, pra ela poder secar. Deixar até assim, ó, porque ela seca essa ponta também aqui. Fazer a mesma coisa com essa aqui. Mata aqui. Terminei de fazer, fiz só um pouco de massa, porque assim, se chover, aí perde a massa, e como o tempo fica mudando toda hora para chuva, aí eu fiz pouquinha, mas não foi só essa não, né, que André já colocou lá na maceira a massa, e André vai fazer essa parte aqui, ó, porque essa parte aqui, se chover, não atrapalha. Se chover, não tem problema, né? É, porque o tempo, gente, toda hora ele fica assim, ó. Ele vai mudando, mudando, é. Essa semana vai ser a semana inteirinha desse jeito. Aí é por isso que a gente não pode meter um monte de massa, né? Fazendo a conta hoje, mas André, porque assim, a gente ainda não tinha feito essa conta toda. Mas André, deu o quê? Uns 80 sem tijolo quebrado, não foi? Deu, gente, uns 80. E tem mais outro detalhe. Esses que tá quebrado aqui, ó, é porque tava aqui. Mas André falou que em cima do caminhão caiu uma pilha, que todos os que quebraram em cima do caminhão ficou lá, né? Aí jogou
É, eles jogam fora. Então, gente, tivemos prejuízo de uns 100 tijolos. Eu tava até conversando mais com o André ontem, a gente tava até falando assim, que não sabe como que não foi mandado ele voltar com os tijolos, gente, sério. Porque assim, né, foi um prejuízo, viu, que esses tijolos, sem contar que ainda estão ali, né, pra gente poder trazer pra cá. Aí eu fui lá hoje com esse carrinho, aí peguei os quebrados que tinha lá e trouxemos pra cá pra ir usando assim os pedacinhos e não ter que quebrar. Mas foi um serviço que Deus me livre, gente. Hã? Ah, vai pegar do grande mesmo? Ah, tá. Então você vai ter que, não vai poder usar os pequenos, né? Ah, então. André disse que não vai poder usar os pequenos, né? Aqui que ia usar, vai ter que usar do grande. Então tem que ir lá buscar, né? Eu vou pegar. E ó, gente, já começou a chover. Não. E é assim, André, é de minuto em minuto. Para a chuva e começa de novo. E o impressionante é que tá com sol, gente. Tá o sol quente e chovendo. É, tá o sol quente e chovendo. Aí tivemos que colocar o carrinho ali, ó, na massa que foi feita, pra ver se não molha, né, no restante daquela massa lá, ó. André cobriu a que tá aqui dentro também. Vamos ver agora. Esperar passar. Eu te... Areia, André, nossa. Será? É, eu tirei também, gente, as roupas que estavam no arame. Deixei só aquela calça ali, que tá muito molhada. E a bermuda também. O restante, eu tirei. Porque aí se for ficar só molhando, só molhando, só molhando, ela nunca vai secar. Duas e meia, gente, agora eu tô fazendo aqui um café, pra gente tomar um cafezinho da tarde. Eu coloquei açúcar aqui já, tô só esperando ferver pra me poder coar. E o fogo tá numa fumaceira tão grande. Eu tava agora, gente, aqui mais André tirando o nível, que você até pergunta se a gente tirou o nível. E, gente, eu tava tirando o nível agora mais André, pra gente já poder... já ver que altura que vai ficar. Começou aqui, gente, a fazer a base, aí que o concreto secou e ele já começou. Tá vindo, não tá, André? Vai chover. Espero que as minhas roupas secam antes de a chuva cair. Trovão, não tem trovão não, viu? Não? Sério? Uai, André. Não, não escutei, não. Eu vou coar aqui o café, gente. Tomar um cafezinho da tarde, e a fumaça, gente, entra com força na boca da gente. Vou escutar, gente, o trovão que o André tá falando ali. Tá parecendo aquele vídeo do Instagram que tá caindo um dilúvio. Já é dia seguinte, agora são 9 horas da manhã. Bom dia. Bom dia, né? É. E ó, gente, como estamos aqui, ó. Olha, vou virar aqui o celular pra me mostrar pra vocês, gente. Ontem não deu pra fazer nada mais com muita chuva. Eu tava até falando pro André que hoje talvez desse pra fazer alguma coisa. Mas, gente, tá difícil mexer com construção aqui com a chuva. Vou virar o celular, gente, pra mostrar pra vocês como que tá o tempo hoje, né? Você vai se molhar? Olha. Tá doido? Ah, tapou lá, André. Tapou ali, ó. André foi de, tapou de brita ontem, né, lá, ó. Ó, gente, o único pedaço que o André teve como fazer da base foi aquela ali, ó. Mas ele ainda vai colocar... Corre, corre! É porque eu tenho medo de água, não. Mas ele ainda vai colocar mais uma fila de tijolo ali ainda, né? Com aquela base ali, acho que vai levar uns 4 tijolos. Lá embaixo deve levar uns 20, lá embaixo a altura, que vai ficar alta até. Mas, gente, olha, vocês acham que hoje vai dar pra fazer nada em construção, ó? Dá não, tá assim, ó. De manhãzinha tava a chuva bem levezinha. Agora não, agora ficou assim, ó. Aí ontem eu tirei essas roupas aqui, que vocês lembram, gente, que eu lavei ontem?
Eu tirei elas, coloquei tudo aqui em cima desse carretel, ó, para elas secarem melhor. Aí já secaram. Eu vou até guardar elas daqui a pouco. Tivemos que improvisar, gente, aqui, ó, é uma tábuazinha ou alguma coisa pra gente fazer de lavanderia, pra lavar prato, porque não tinha como tá indo lá fora lavar prato. Aí colocamos uma tábua aqui, ó, em cima da janela com o negocinho ali, ó, o andaime. E aí é isso daí que a gente vai usar pra poder lavar os pratos. Ó, gente, já lavei os pratos. O bom de ter colocado isso aqui é que a gente pode lavar e assim não fica na chuva. Eu deixei essas panelas aqui que eu vou usar daqui a pouco. Essa daqui eu não tô nem tirando, gente, o carvão dela do fundo, ó. Tô só lavando ela assim do lado. Aí eu vou colocar o feijão no fogo nessa panela aqui. E a chuva agora deu uma pausa, ó. Acabou de parar de chover agora, mas eu acho que vai chover daqui a pouco de novo. André tá indo aqui, gente, arrumando o fogo. Olha como ele tá molhado. Toda hora ele vai lá fora arrumar uma coisa na chuva. É, tô molhado já. Tá, as costas tá toda molhada. Aí vamos arrumar. André vai acender o fogo aqui enquanto eu vou ajeitando o feijão pra cozinhar. Eu coloquei aqui as coisas que eu lavei, depois eu guardo. Tentei tirar o carvão também dessa panela aqui que eu usei pra ferver água pra mim poder tomar banho ontem. Nossa, mas isso aí foi muito bom. Deu pra ferver, gente, água demais. Coisa, gente, eu tinha até falado que eu ia lavar meu cabelo e tudo, e eu lavei. Lavei ele ontem, mornei água, não foi, André? No fogo. Ferveu água. Só pela porra. Pra poder, gente, lavar meu cabelo, eu tive que ferver água mesmo, né? Ferveu, ué. Ferve. Depois você tem que escaldando ela com água fria pra esfriar, senão você tinha. E demorou, gente, pra poder eu conseguir esfriar a água de novo, né? Você ferveu demais. Foi, fervi, mas pra lavar o cabelo tem que ser assim. Aí eu lavei meu cabelo, gente. Nossa, mas pensa na sensação boa. A primeira vez que eu lavei meu cabelo assim com shampoo, com tudo, aqui na chácara, porque outro dia eu lavei. Foi com sabonete, meu cabelo ficou duro. Aí vocês deixaram até nos comentários que eu tava vendo assim, Marcela, ferve água no fogo pra lavar. Eu fiz um caldeirão, gente. Tá até ali, ó, o caldeirão preto que eu queimei ele ontem, ó, pra esquentar. Mas tomei um banho tão gostoso, gente, que fazia tempo que eu não tomava. Na verdade, aqui na chácara eu nunca tomei um banho bom. Eu falei pra ele ferver, pra ele tomar banho, e ele falou que não, que ele gosta de água fria. Então tomou banho na torneira. Então tomou banho na torneira. E assim, gente, eu vou finalizar esse vlog. Eu deixei, gente, pra finalizar hoje. Juro que é porque eu queria mostrar, gente, a paredinha aqui. É, a base, na verdade, um pedaço da base, gente, já pronta. Aí a André até falou assim, Marcela, deixa pra finalizar esse vlog amanhã, porque aí você mostra a base, né? Assim, uma parte da base, tudo pronta, mas, gente, não deu. Aí eu vou finalizar, gente. Não sei nem quando que vamos mexer na construção agora de novo, né? Porque se continuar chovendo desse jeito, a gente não tem como, que vai ser só um serviço, gente, perdido, né? Jogado fora. Mas assim, gente, é isso. E ainda a segurança, né? É, e ainda a segurança, né? Porque é como o André falou, é a segurança, porque mexer com cimento em chuva, gente, molhando não dá certo. Mas assim, assim que fizer um solzinho e tudo, aí a gente volta, se Deus quiser, com a base, com as paredes, com tudo. Aí é isso, gente, tchau, fiquem com Deus, que Jesus Cristo abençoe muito a vida e a família de cada um de vocês e os proteja sempre de todo o mal.
Tchau, gente. Fiquem com Deus. Tchau, galera. Até a próxima, hein? Até esquece a próxima. Agora tá bom pra esparramar. É só jogar e esparrama. Que esparrama tudo, né? Com a chuva. Tchau, gente. Fiquem com Deus.